Felipe, primeiro lugar do grupo, artilheiro da competição, duas vitórias fora de casa. O que pode melhorar ainda nesse Botafogo, se é que já não está bom o suficiente? Boa tarde. Acho que o primeiro pensamento nosso tem que ser que não está bom. Não está bom, porque se a gente achar que está bom, a gente vai se acomodar, vai acabar sentando em cima disso. E ainda falta um jogo ainda para terminar o turno. Tem muita coisa pela frente, então a gente tem muita coisa para melhorar, tem muita meta para bater, tem vários objetivos para serem alcançados ainda, então tem muita coisa para melhorar. Lógico que a gente está feliz sim por ter a oportunidade de acabar o turno como líder do grupo. Eu também estou feliz por estar sendo o artilheiro, por estar podendo ajudar com gols, e a gente não vai esconder, né? A gente está feliz por isso. A gente trabalha também todo dia para nesse momento a gente poder desfrutar. Mas ainda não está bom, tem muita coisa para melhorar e com certeza o professor não vai deixar essa peteca nossa cair. Felipe, você e o Diego estão vivendo uma fase impressionante. Os 13 gols que o Botafogo fez no campeonato, 10 saíram dos pés de vocês dois, fora as assistências que o Diego sempre tem passado também. E consequência disso, dos 15 pontos que o Botafogo tem, 11 pontos vieram oriundos de gols que vocês fizeram. É claro que todos os companheiros estão ajudando, o sistema defensivo marcando muito, os outros companheiros de ataque também. Mas quanto é importante ter esse entrosamento com um jogador mais específico como o Diego? Vocês dois têm tido esse entrosamento muito importante. Quanto isso ajuda na sequência da competição? É importante, cara. É importante porque a gente joga mais perto um do outro ali, né? Ele como centroavante ou mais pelo lado, então é importante a gente ter esse entrosamento de eu saber onde ele vai estar posicionado, como ele gosta de receber a bola e vice-versa, né? Mas é como você falou, é importante eu não estar só entrosado só com ele ou ele comigo, é todo o time, né, tá entrosado desde lá de trás até lá na frente, quem tá no banco. Às vezes quem não vai pro jogo, o importante é todo o grupo estar entrosado. Isso é importante porque, de repente, lá na frente alguém vai ficar de fora e quem for entrar também tem que saber o que o companheiro, como o companheiro gosta de se movimentar, de receber a bola. Então é importante esse entrosamento de um todo, né? De todo o grupo, não só de alguns jogadores. Felipe, na história do Botafogo, então, esse Botafogo vem sofrendo muita dificuldade. O ano passado o Botafogo não conseguiu vencer esse adversário fora de casa, acabou perdendo a classificação numa derrota lá fora. Eu queria que você falasse um pouquinho desse adversário, que você já sabe. Eles têm como coordenador técnico também o Toninho Cajuru, que é um jogador, ex-jogador revelado aqui pelo Botafogo, que até pouco tempo trabalhava aqui também, conhece muito bem toda a estrutura e tudo aqui no Botafogo. Qual é a dificuldade dessa partida enfrentar um time que está na cola do Botafogo na vice-liderança? Eu sabia, né, dessas artistas aí. Mas a gente sabe que vai ser difícil. Até antes do nosso jogo, eles eram os líderes, né, do nosso grupo. E a gente conseguiu vencer e ficou um ponto na frente deles, né? Então a gente sabe que pra gente é importante fazer o dever de casa, né? A gente vai estar jogando em casa diante do nosso torcedor. E a gente sabe que se ganhar a gente abre 4 pontos deles. Então vai ser um jogo difícil. Com certeza, assim, eu acho que dos jogos dentro de casa, acho que vai ser um dos mais difíceis, cara. Conheço um pouco da equipe do Tombense, é uma equipe que tem jogadores que jogam há bastante tempo junto também. Então, acho que vai ser um jogo onde a gente vai ter que entrar concentrado mais ainda, porque, como eu falei, se a gente ganhar, a gente vai abrir 4 pontos deles. E com certeza o pensamento deles lá é de não deixar isso acontecer, né? Então, acho que dentro de casa a gente tem que estar concentrado e tentar fazer o dever de casa. Exatamente, pegando esse gancho, é o último jogo do primeiro turno. Então, a gente vai ter no meio que uma decisão para encaminhar para o segundo turno e dar uma volta. Você vê essa vitória como um ponto importante até para poder se distanciar mais de alguns adversários, até para poder focar já em um grupo já para cima, para poder tentar o acesso à primeira e segunda colocação? Não, com certeza, eu acho que quanto mais pontos a gente conseguir somar e afastar ali de um quinto, um sexto colocado, é melhor, né? Porque a gente quer classificar. Se foi primeiro, segundo, melhor ainda.
Mas a gente quer estar ali entre os quatro, então quanto mais pontos a gente puder estar somando e deixando o quinto ou sexto colocado para trás ali, é importante. Mas a gente sabe também que é importante vencer um Tombense aqui, por credenciar a gente a virar o turno líder e também porque sabendo que no último jogo do segundo turno vai ser lá. Então a gente tem que chegar lá para esse último jogo já com a classificação encaminhada, né? Porque a gente sabe que jogar lá é bastante difícil. Então tem que vencer o Tombense aqui, tem que entrar forte, tem que entrar concentrado para distanciar deles aí. Até falando nisso mesmo, virando para o retorno, já é o momento onde vocês, claro que vocês com certeza já fizeram uma projeção quando o campeonato começou, mas virando o turno, vocês já têm começam a fazer contas já da necessidade de pontos que vai ser preciso para encaminhar essa classificação? Como é que vocês estão conversando sobre isso, até para se manter ali também na zona de classificação entre as primeiras posições? Olha, eu particularmente, depois desse jogo contra o Ipiranga, eu até perguntei o Puck, né? Que quantos pontos a gente precisava para classificar. Mas eu acho que é passo a passo, é jogar jogo. Lógico que a gente vai fazendo sim essas contas, porque para a gente também, claro que é importante a gente conseguir credenciar essa classificação para o mata-mata o quanto antes possível, né? Então a gente vai somando sim. Acho que depois desse jogo do Tombense aí já virando o turno, acho que a gente já vai começar a falar mais mesmo de quantos pontos a gente precisa para já estar encaminhando essa classificação. Mas a gente tem que esperar esse jogo do Tombense, que é um jogo onde é um jogo chave, assim, onde vai virar o turno, e a gente precisa vencer para virar o turno líder e aí sim começar a somar esses pontos para tentar adiantar a classificação, digamos assim. Para finalizar, da minha parte, duas questões. A primeira, só repercutindo mais um pouco ainda. O Ipiranga não esteve bem nesse jogo, ou o Botafogo esteve bem demais, que anulou todas as possibilidades do Ipiranga e tomou conta do jogo do início até o final. E aí, voltando agora na projeção. O empate com o Bragantino, vocês pagaram com a vitória do Lucas do Rio Verde. O empate com o Cuiabá, vocês pagaram com a vitória em Erechim. E agora a vitória é fundamental para manter as contas do jeito que elas devem ser, ganhar em casa e roubar pontos fora. Isso, respondendo a sua primeira pergunta, a gente teve uma lição lá contra o Operário, que a gente sabia que a gente tinha que entrar bastante forte lá, porque eles são bastante fortes dentro de casa, né? E acabou, amigo, até conversando com os companheiros, falei, não é possível que o Operário joga desse jeito todo jogo em casa. Acho que ali foi realmente o melhor jogo deles ali contra a gente. Então a gente acabou fazendo gol no início lá e abaixou um pouco, né? Achou que já tava bom e sempre que o jogo tinha acabado de começar. Então contra o Ipiranga, mesmo a gente sabendo que eles estavam tão decidindo um acesso lá, que iriam poupar alguns jogadores, o professor preferiu orientar a gente de já começar forte e se fizesse o gol, se tomasse o gol, continuar forte. Porque como eles estavam com a cabeça no outro campeonato também, que para eles também é bastante importante, o nosso foco era só aquele jogo e a Série C. Era aproveitar que eles estavam com jogadores que não, de repente não está jogando muito e imprimir um ritmo forte. Acho que o Botafogo a gente entrou forte sim, como alguns outros jogos a gente também entrou e a gente foi merecedor do jogo. Respondendo a segunda pergunta, como eu falei para ela, acho que depois desse jogo contra o Tombense a gente vai começar a projetar os pontos necessários, né, para atingir para a classificação. E o professor até cobrava isso da gente, que a gente empatou contra o Bragantino e pagou lá contra o Verdense. E esse jogo contra o Cuiabá que a gente tinha empatado, a gente ainda não tinha pago, deixou escapulir de fora e contra o Operário também. Aí agora tá tudo certo, né? Agora é continuar, fazer o dever de casa e sempre que der, buscar algum pontinho fora também. Felipe, como você citou aí o jogo de Ponta Grossa contra o Operário, o Botafogo ali usou um sistema mais defensivo contra o Piranha e Erechim. O Botafogo já colocou um time mais ofensivo ali com o Pimentinha, você no ataque e o Jamie.
muda alguma situação para você, ou para você os dois esquemas, para você é da mesma forma? E queria que você falasse um pouquinho também dos jogadores do Botafogo que ficam no banco de reservas. Como administrar tudo isso? Futebol a gente sabe que tem um pouco de qualidade também. Existe isso no Botafogo, todo mundo aceita isso numa boa, entra quem entrar, está todo mundo ali para ajudar. No caso, se tratando de formação, acho que não muda muito, acho que muda muito a postura do time para entrar no jogo, né? Acho que se pode colocar o time ofensivo ou defensivo, mas se a postura do time não for boa, se não estiver concentrado e ligado no jogo, pode dar com 5 atacantes ou 3, 4 volantes que não vai adiantar de nada. Acho que o que vale mesmo é a postura que, com qual a equipe entra em campo. Sobre a outra pergunta, o grupo Botafogo é bastante qualificado, tem jogadores ali que qualquer um que entrar dá conta do recado. E não tem vaidade nenhuma, tá? Não tem vaidade nenhuma. O professor Alcondé tem uma dor de cabeça saudável, digamos assim, porque ele tem um grupo na mão, ele sabe conduzir muito bem isso, e todos os jogadores que estão ali, tanto titular, reserva, ou até mesmo aqueles que não são convocados, estão trabalhando. O professor deixa bem claro isso, se prepare, dê o melhor, porque não sabe a hora que vai precisar. De repente o cara não foi para esse jogo e não está dando o melhor dele, e contra o Tombense pode entrar de titular. Entendeu? Então tem que estar se preparando para quando a oportunidade bater, para ajudar, mas na verdade não tem. É um grupo bom de trabalhar e o professor Alcondé sabe conduzir muito bem isso. Felipe, para encerrar também a minha parte, o Botafogo sempre tem, principalmente os jogadores, e os treinadores, um discurso bastante coeso. Todo mundo fala a mesma língua, pelo menos é o que aparenta para a gente aqui na coletiva de imprensa. Você vê esse discurso com algum preparo além, ou é apenas coincidência e o grupo está numa sintonia muito boa realmente? Cara, você me fala disso aí, fiquei até feliz mesmo, porque não é nada combinado não, cara. Realmente é uma coincidência. Isso é bom porque mostra que está em sintonia não só dentro de campo, né? Fora também. Acho que está todo mundo com o mesmo pensamento, o mesmo objetivo. Cara. Então, é um time assim, como eu falei, o time tem boas peças, é um grupo qualificado e tem tudo para conseguir levar o Botafogo onde ele tem que estar, que é a Série B do Campeonato Brasileiro.